Fala, meu amigo do YouTube, tudo belezinha? Aqui é o Alésios, seja muito bem-vindo ao Universo Lúdico. E eu tinha feito um vídeo de 5 contradições da lore. A gente sabe que a lore do League of Legends não é muito precisa e tem algumas informações que batem de frente com outras informações à medida que a lore ela vai atualizando e os campeões vão sendo lançados. Então, esse vídeo é sobre isso: eventos, acontecimentos, trivias e interações de campeões que acabam anulando informações passadas. E vamos fazer como o vídeo passado: você deixa o seu dislike agora e no final do vídeo você deixa o seu like, pode ser? Então, bora! 1. Blitzcrank e Orianna são Hextech ou não são? Na lore, o Blitão foi construído pelo Viktor, quando ele ainda não estava doente pela gloriosa evolução. Então, o Blitz é um robô altruísta que protege os Aunitas do Cinza de Zaun, ou ainda vai até o Sumidouro e resgata pessoas doentes lá. E ele foi feito para isso. Energizador e pronto para servir. A Orianna era uma menina Piltovense que ficou doente por causa desse Cinza de Zaun e começou a apodrecer. Daí ela e o pai dela construíram peças mecânicas para substituir cada membro e órgão podre da Orianna até só sobrar o coração. Eles se repartem tão facilmente. Como podemos juntar suas partes novamente? Essas duas lores se passam antes da criação do Hextech, ok? Ou pelo menos antes da comercialização do Hextech. Como eu falei no vídeo do Victor versus Jace, antes do Hextech tinha só a alquimia Kintec, o vapor, eletricidade e magnetismo como tecnologias. Por isso, o Blitão explode eletricidade na Ultimate e a Orianna usa a esfera magnética na Ultimate, porque eles foram construídos nessa época, steampunk, e só depois que vieram os cristais Hextech. Mas na lore do Blitz fala que foi implantado um cristal Hextech no core dele, e na lore da Orianna fala que ela substituiu o coração dela por um coração Hextech, e ela doou o próprio coração orgânico pro pai sobreviver em Zaun. Eu conheço o que bate dentro deles. Então a contradição é essa: afinal, quando que surgiu o Hextech? E como que o Blitz e a Orianna teriam Hextech? Como justificativa, que não tem na lore, eu diria que a Orianna surgiu num tempo onde o Hextech ainda estava na fase de pesquisa de laboratório. Daí, a Orianna conseguiu um cristal Hextech e arriscou usar em si mesma. Para você ter uma noção, essa transição de tecnologias que a Orianna surgiu antes do Hextech, o pai dela instalou nela corda para dar corda e fazer a filha ter energia para funcionar, como se fosse um brinquedo. Afinal, a Orianna e o Corin eram fabricantes de brinquedos. E com o coração Hextech agora, a Orianna seria livre, porque teria energia infinita praticamente para funcionar. Então, a melhor explicação seria essa: eles conseguiram Hextech do pouco Hextech que recém tinha surgido em Piltover. Já a lore do Blitão é um pouco mais difícil de justificar, porque na lore dele fala que o Viktor construiu ele a partir de sucata, Kintec, eletricidade e vapor. Afinal, ele é o Golem a vapor. Enquanto que na lore do Blitz mesmo, fala que ele foi construído com um cristal Hextech, mas só muito tempo depois é que surgiu o Hextech. E o Viktor tinha abandonado o Blitzcrank, porque ele já tinha o seu livre-arbítrio e não precisava mais de um mestre, porque nessa época o Viktor ainda era bem altruísta e se importava com seu robô. Renuncie à carne. Para explicar esse Hextech do Blitz, a Riot precisaria implementar a lore dele, e nesse caso eu gostaria que fosse em Arcane. No final de Arcane, tá o Ekko e o Heimerdinger juntos, e parece que eles estão projetando alguma coisa. E na lore de Convergence, o Ekko é amigo do Blitzcrank. Então seria bem legal se o Ekko e o Heim tivessem aperfeiçoado o Blitão, e daí sim ele seria um ser senciente, ao invés de um Golem. Mas essa é a minha explicação, que não tem na lore. Teve na linha do tempo uma época steampunk, depois uma época Tesla Punk em Piltover, para só enfim a época Hextech. E o Blitz e a Orianna seriam os protótipos da inauguração de uma nova época, onde robôs ganham vida, feito o Blitz, ou humanos se tornam robôs, feito a Camille e a Orianna. A era do homem chegou ao fim. 2. Cho'Gath. Afinal, existe na lore? O Xoxô, como é uma cria do vazio gigantesca e que vai aumentando de volume à medida que ele come a realidade, ele não poderia passar despercebido como um evento da lore. Me acompanha em uma degustação de queijos e vinhos?
Ele seria como o Aatrox, a Zolani e o Brandi, que eu falei no vídeo passado de contradições. Um ser tão colossal e poderoso que deveria ser cancelado antes que destruísse toda a Runeterra. Só que não se sabe se ele já surgiu na lore e morreu, ou se ele ainda vai surgir na lore como uma nova cria do vazio. E a lore dele é bem pequena e desatualizada, ok? Não! A minha justificativa é que Cho'Gath já teria morrido na lore, tá? Apesar da Riot não matar seus campeões, ou que pelo menos ele estaria hibernando, pra então acordar e destruir tudo. Eu digo isso porque lá naquele conto onde o dia esteve Katia, várias crias do vazio irromperam na superfície de Runeterra, e o Cho'Gath poderia ser uma dessas criaturas. Daí ele teria lutado e comido alguns ascendentes, mas no final, como os ascendentes venceram, ou melhor, o Sol Natus, ele teria passado fome e ficou adormecido em Katia como todo vazio, e só despertaria de novo por algum evento que a Riot teria que criar, tipo como o galho funciona, magia perto acorda o galho, vida perto acorda o Cho'Gath. Só assim pra um monstro desses passar despercebido por Runeterra. Você desejou que o mundo te conheça, Akavi? Sim! 3. Malphite. Tá em Kumungo ou tá em Targon? O LoL de cartinhas colocou o Malfitão como pertencente a Targon, e ele estaria não só em Targon, como ele até teria um filhote, o Lasquinha. Papá! Olá, minha pedrinha. Du como pedra! Filho de montanha, colina é. Só que no conto Raízes de uma Árvore Envenenada, fala que o Malphite tá entre Ishtal e Zaun, sentado numa fenda do vazio para impedir a erupção dela, já que ele é uma montanha e o propósito para ele ter nascido foi esse. Então ele estaria lutando contra o vazio, não em Targon, mas em Ishtal. Então a contradição é essa, o Malphite estaria livre, leve e solto, ou melhor, estaria livre, pesado e solto em Targon, como uma montanha celestial, ou ele estaria abostado em Kumungo, estancando uma ruptura do vazio. Tem que segurar firme. Não tem justificativa para o Malphite estar em dois lugares ao mesmo tempo, e não tem justificativa para o Malphite estar em Targon, ok? A única justificativa é a mecânica do jogo mesmo. Ele tá em Targon porque a Riot escolheu Targon para representar ele no LoL de cartinhas, assim como os Kindred são representados nas Ilhas das Sombras, que é justamente o único lugar de toda a Runeterra em que eles não podem acessar. Eu sou a Terra! 4. Renata Glesk, Portal Hextech ou Portões Solares? De novo em Piltover. Lembra da linha do tempo que eu falei? Steampunk, Tesla Punk, pra então Hextech? A Renata é um bug da lore, praticamente, porque ela seria, na verdade, o Silco de Arcane. Mas como Arcane ainda não foi canonizada na lore, e tudo foi feito muito rápido e sem conexão entre os criadores, eles substituíram o Silco pela Renata Glesk. Além disso, precisava de um campeão para contrastar com a Zeri, uma heroína e uma vilã em Zaun. Zeri, talvez eu fosse mais parecida com você se meus pais tivessem sobrevivido. Pobre e fraca. E na lore, a empresária estaria cobiçando pelos portões solares, e não pelo portal Hextech de Arcane. Piltover não merece o portão do sol. É como se Arcane fosse uma realidade alternativa e mais tecnológica do que a realidade canon da lore atual. Então, não tem portal Hextech na Runeterra canon, e a Renata então estaria atrás dos portões solares, que são a chave do comércio de Piltover. Ela quer ser mais poderosa do que os ferros, mais poderosa do que os Medarda, e para isso ela usaria o Kintec para drogar as pessoas e fazer elas se matarem ou ficarem do lado dela. Hora de fazer novos parceiros de negócios. Mas a contradição pra mim é essa, já que eu considero Arcane canon, tá bom? Por que a Renata Glesk estaria atrás dos portões solares se já tem algo muito mais valioso comercialmente, que é o portal Hextech? Até seria mais da hora se ela tentasse, num jogo de tramas, fazer parte do conselho de Piltover e drogasse a Mel e o Jace pra ficarem do lado dela, e então ela dominar a porra toda. Mas aqui, eu não sei se sou eu me contradizendo ou se é a lore que não é bem explicada mesmo. Daí fica a seu critério nos comentários. Algum dia eu vou pedir que você faça algo por mim. 5. Sion e Galho. Como aconteceu essa batalha? Na linha do tempo de Runeterra, o Galho surgiu no início de Demacia durante as Guerras Rúnicas, como um para-raio de magia. O Sion surgiu uns 300 anos depois, quando começou a treta entre Demacia e Noxus, e a gente sabe que foi o Sion quem matou o bisavô do Jarvan IV, o J1, durante a guerra. Você se parece com seu ancestral. Morto. Você também é Jarvan?
Eu juro que já conheci outros três. O Sion morreu matando o J1, mas foi ressuscitado pela Rosa Negra para voltar a tirar a paz dos vivos à custa da própria paz. Não sinto dor, não sinto nada além de fome. Por que eu não sinto nada pelo que estou pagando? Mas não é a linha do tempo a contradição, até porque o Galho é um golem eterno, praticamente, e o Sion é um morto-vivo igualmente eterno. E daqui 1000 anos, o morto-vivo e o golem ainda poderiam estar lutando um contra o outro. Eu conheço você. Quero me lembrar de como te matei. Eu não briguei com você ontem? Ou era outra coisinha insignificante? Já batalhamos milhares de vezes. Agora chega! É hora de cortar seus fios, marionete. Esse sim é um cara que eu posso esmurrar. Cai dentro. Na verdade, a contradição é como o Sion lutaria um X1 contra o Galho se o Galho tem 30 metros de altura, enquanto que o Sion tem 3 metros de altura. O Galho só precisaria pisar no Sion e caso encerrado, mesmo que o Sion resistisse a esse piozão no primeiro momento. Que coisinha pequena! Eca! Tem um cadáver nas minhas patas! Para um golem desse tamanho, só um ascendente que daria conta, na minha opinião. Mas a Riot mantém essa rivalidade pelas interações dos campeões. A nossa briga poderia durar uma eternidade! Teria pedaço nosso pra todo lado! Finalmente um de nós morre hoje! É o Sion! A luta vai ser boa! Vou esmagar seu príncipe com seus restos, Galho! Quero ver você tentar, homem gigante esquisito. O boneco fala, mas será que morre? Sobe aqui e fala isso na minha cara! Seria mais condizente o Galho ter rivalidade contra o Nautilus, mas ele ainda seria pequeno pro Galho. Um tem 30 metros e o outro tem os seus 10, 12 metros. Talvez contra o Shogat, porque ele pode crescer ao tamanho do Galho. Já o Malphite seria grande demais pro Galho. Maior que o Malphite, só o Aurelion Sol mesmo. Mas o que importa é a rivalidade entre Demacia e Noxus mesmo. E eu queria adicionar aqui mais uma contradição da lore, que é Durant. Seus segredos morreram com seu escultor, ou não? Seus segredos morreram com seu escultor. Esse segredo, revelado pelo Swain, acabou caindo por terra com a chegada de vários escultores de Petricita e golems de Petricita no Legends of Runeterra, todos eles descendendo e aprendendo com os estudos que o Durant deixou antes de morrer. Como que o Swain não saberia disso, se ele é o mestre dos segredos com seu demônio? A verdade é que a lore atualizou, se expandiu, o que é muito bom, mas acabou desatualizando essa interação do Swain. Seus segredos morreram com seu escultor. O cara que me fez era um escultor daqueles, hein? Meus amigos, esse não é o último vídeo de contradições da lore, ok? Se você quiser mais exposed de contradição assim, deixa agora sim o seu like e pede nos comentários, não, eu não quero mais vídeos de contradição, beleza? Eu fico por aqui, muito obrigado por ter assistido esse vídeo, meu amigo. Um abraço e até a próxima.